patrão agora comprou esses animais aqui, vai dar certinho. Agora é bom que eu sustento meus empregos. Mas também tem uma coisa, viu? Vai até me abandonou, me deixou sozinho. Ei. Esse aqui tá bom pro corte já, viu? Aí você vai pro final de ano agora. Eita, os poiquinhos. Cuxa. Eita, bicho, tu cunhou grande da peste. Esse aqui tem que matar logo. Daqui a pouco ele dá umas pontadas nele, eu tô lascado. Isso é uma riqueza, olha. Eita, bicho engordo, rapaz. Tem que cuidar desses poiquinhos também, ó. Não, a ração não vai dar pra quem queira, não. Vamos ver esse tanto de bicho. Mas, mulher, como foi que tu passou esse Natal? Hoje passei bem, viu? Saí, curti, bebi, tomei um danada. E Pedro não viu isso, não, foi? Acho que Pedro não é. Eu já disse pra tu que foi só uma ficada com ele. Ficada? Você estava namorando com ele, mulher? É porque eu disse errado. Disse errado. Olha, deixa eu te contar. Pedro comprou um presente pra Zara, hein, não? E foi. Será que ele vai aprontar com ele? Bora ver. Vamos lá embaixo vamos olhar. Vamos procurar ele. Bora. Ai, viu? Tô por vista. Aquele peru me fez mal, bicho. Natal não foi muito legal pra mim, não, bicho. Oxe, ué, quem tá ali, olha? Fodor de bosta. Já tá cagando ali de novo. É azar, hein? Esse... Vixe, Maria, só vive cagando esse homem. Vixe, tem vergonha na cara, não. Nossa, você... Olha, por... Tem mulher em casa, não! Oxe, eita, pra ver as meninas. Tô não, rapaz, tô aqui estrumando a bananeira, tu é doido, é? Pô, dona Raquel, só esperando vocês passarem mesmo, pra desejar feliz Natal pra vocês. Como passar seu Natal? Eu passei bem. Eita, lá vem ele, que tá esse rindo? Cheiro e dele. Meu Deus, não, Deus. Não precisa tocar no feliz Natal, que é isso, pô. Meu amigo. Oxe, não, meu um abraço. Deus. Oxe, tu é doido, né? Aí você... tá fazendo merda da porra, é você tá de onde? Tá te enganando. Tu é doido, repara. Isso é tu que tá fazendo, eu vi tu cagando na não, era só, eu tava só tocando vocês quando eu vim, rapaz. Tava ali só abaixado tocando vocês. Ué. Vamos esquecer esse negócio de cagar. E a cartinha de bosta no não, ar. Não, não, olha, Pedro! Não, olha, escuta. Pedro tá te procurando. Pedro? É. Eu achei que eu tava afim de falar com ele mesmo. E ele tá onde? Sei não, a gente tá procurando ele. Ah, foi bora ver. Por aí, vamos encontrar ele ali, vamos ver se ele tá por ali, vamos. Olha, você não queria lavar a mão, não? Ele comprou um presente tão bonito pra tu, viu? Foi não. Foi a tua cara o presente. Ah, foi aí, minha filha. Vou dizer uma coisa, viu? O homem tá mudado mesmo, porque pra me dar presente... Ah. É Natal, né? Ah, pois vamos lá procurar tudo ele. Acontece, né? Vamos lá. Bora. Tá ali, ó. Passarinho, nego rei. E aí, macho rei? E aí, tudo bom? Como passasse Natal bem? Eu passei bem, tu. Graças a Deus. Como tu tá aí? É um tempo bom de nós se reconciliar, fazer rapaz? As pazes. Não é não? E ficar tudo em família, pô. O que tá fazendo por aqui hoje, hein? A pau tava ali, olhando as meninas ali, sabe? E foi? Embaixo da bananeira, o pessoal até que eu tava cagando. E foi, bicho? E não tava não, era. Tava foi não, esquece peste. Isso. Aí ela disse, era Pedro, tem um presente pra tu. Eu até fiquei sim, decepado, rapaz, assim. Tem mesmo, olha. Tá aqui, tá pendurado. Eu tava até procurando tu hoje. Tá procurando pra dar? Agora é bonito. Ah, pela é, pra, é tua cara. Qual o tamanho? Pela o tamanho parece que é M. Parece que é M. Mas é número, sandália. Não, mas pelo tamanho. Botou assim, os parabéns. Poxa, é bonito isso. É bonito pra tu. Olha pra tu ver, olha. Oxe, o sapato. Oxe. Eu pensei que era um sapato, mas. É bonito, né, não? Oxe, o que gostou foi eu, amigo. Eu gostei, não, amei mesmo. Oxe, ele é de outra calcinha, velho. Cheiro de bebê, rapaz. Eu ganhei me dar um sapato aí. Tá sério, hein? Oxe, muito obrigado, Pedro. É doido. Calcinha de safado. Tá sabendo que eu me dá bem uma vez na vida? Tu ia dar o quê? Oxe. Tu ia dar o quê? Nojento. Oxe, vai falar, velho. Oxe, aí tá cheirinho de bebê, dessa vez porque foi no lucro a bestalhada. Isso pensou... deu mal foi bebê. Ela pensou agora, que eu ia me dar mal, pedia botar alguma besteira. Mas botar foi uma coisa boa, quem gostou foi de uma calcinha. Vai até pra casa com uma dessa.